Fala pessoal, sou o Sheik, vamos aqui para mais um vídeo de estudos no mini índice e no mini dólar. Você que não é inscrito no canal, inscreva-se no canal e pegue o material gratuito. Você que está perdendo dinheiro, um aviso para você, o EAD é www.sheiktradesoficial.com.br. Entra aí, assista os vídeos e aprenda a pegar essa queda todinha aqui junto com a gente aí no EAD, tá? Para de jogar dinheiro fora e começa a ver a coisa de uma forma diferente. Para de ficar vendo muito indicador aí que fica te atrapalhando na hora de tomar decisão. E começa a melhorar a sua tomada de decisão. Melhorar a sua tomada de decisão, seu stop, sua estratégia. Melhora tudo isso aí, tá? Rota da consistência tá aí também, tá? Aberto. Essa semana eu vou finalizar esse preço. Vou dobrar o preço dele, tá? Semana que vem eu vou deixar mais uma semana com o preço dobrado. Depois eu vou encerrar de definitivo esse treinamento aí, tá bom? Então, quem quiser aprender de fato como faz dinheiro aqui, é só entrar aí, tá? Estudar e parar de jogar dinheiro fora, tá pessoal? Ou abandonar o mercado, que o mercado não é pra você, tá? Quem é indisciplinado, quem não faz as coisas de acordo com o que tem que fazer, não tem que ficar no mercado, tá? Essas pessoas que não estudam, que não se dedicam, que não treinam e vão direto para o mercado, eu já falei, vocês estão no nível de trade que são os loucos de mercado. É o cara jogador, é o cara que erra, é o cara que vai e termina perdendo um monte de dinheiro todos os dias, fazendo um monte de besteira. Não tem stop definido, não tem meta definida, não tem nada definido. Então está na hora de mudar. Você que quer vir para o mercado, está na hora de mudar. Agora, como eu faço aqui todos os dias esse estudo para o nosso EAD, vamos aqui para o estudo. E vamos analisar como a gente fez as nossas operações hoje, tá? O mercado abriu aqui, tá? Nesse ponto. A gente simplesmente fez uma compra aqui, tá? E alvo neste ponto. Alvo nesse ponto, a gente pode virar a nossa mão, aceitar o stop nesse ponto aqui, tá? Parcial nesse ponto ou entrar nesse ponto também. Quem não entrou aqui pode entrar nesse ponto. Com alvos parciais aqui, alvo aqui. Aqui, ó, nesse primeiro ponto, tá? É, pode fazer uma compra aqui? Pode fazer uma comprinha aqui, desde que se passasse desse ponto, você stopa, tá? A partir desse ponto aqui, a gente tem uma venda, tá? Preço rompeu fundos aqui, é difícil, ele demora um pouco, tá? Ele demora uns 15, 20 minutos para romper esse fundo. A hora que ele engolfa esse fundo aqui, onde está nosso stop da sala? Esse aqui é o nosso stop da sala, onde ele está aqui, ó. Rompeu esse fundo, não voltou mais, meu amigo. Eu falei para vocês... Nosso alvo é o toque dessa linha aqui, é o toque desse ponto aqui, ó, tá? 113.700, alguma coisa assim, era aqui, ó, tá? Ele cravou nosso alvo aqui, tá, pessoal? Cravou nosso alvo, quem segurou pegou, se não pegou pelo menos até este ponto aqui, que é o que a gente segurou na sala juntos, até esse ponto aqui, só que quem segurou e não pegou nada, podia pegar uma venda aqui nesse ponto novamente. Deixei para vocês venda no 115.336, stop barato aqui atrás. E ó, pegaria mais um ponto aqui. Quem pegou fracionado, quem pegou lá no ponto até o final do dia aqui, saiu com 3.983 pontos. Quem foi pegando no rompimento aqui de confirmação, até o alvo, deu 1.500 pontos. Quem segurou até o final, 2.600 pontos. Média aqui, todo mundo na sala, pelo menos, tinha que estar pegando aí 1.500 pontos, 1.000 pontos, pelo menos hoje, tá? Hoje a gente segurou bastante vocês nessa venda, pegamos essa compra a gente pegou inteira, tá? Tá chovendo aí, então desculpa aí o barulho. Então essa compra também de 600 pontos deu legal, tá? Dia de fazer bastante dinheiro, tá? Só que também é dia do cara que não sabe operar, querer achar fundo. Isso aí tem que corrigir, tá, pessoal? Pra não cair em erros corriqueiros como esse, tá? Isso é o mal do cara que tá fora do mercado, que não sabe nada, e ele tá o tempo todo buscando a perfeição. Tem que correr disso aí, tá? Você pode botar o dinheiro o tempo inteiro que você vai perder, tá? Então corre disso aí, melhora a sua visão do mercado que você tem que melhorar. Você não pode ficar operando, perdendo dinheiro aí, não. O que eu tenho pra frente aqui? Dá uma olhada aqui pra frente, o que esse mercado pode fazer? Esse mercado é o seguinte, a gente pode continuar caindo aqui com ele, tá? Ele trabalhando nessa região, tá? Voltando esse ponto aqui, segurando aqui, rompendo esse ponto. Acima desse ponto aqui a gente está comprado,
alvos nessa região, tá? Ele pode voltar nesse fundo aqui e ficar trabalhando aqui, tá? Pode ficar trabalhando nessa região aqui amanhã. Tá? Voltou aqui nessa região, passou desse ponto, tô com ele, tô na queda com ele aqui, tá? E continuo na queda, tá? Mais ou menos isso aí que eu vou ter para esse preço, tá? Se ele chegar a romper esta linha aqui, tá? Eu tenho que virar com o preço aqui no rompimento. A gente tem um rompimento bem aqui, ó. A gente tem um rompimento parcial, ele volta e vamos de novo aqui para buscar esse fundo aqui, se ele romper aqui, tá? No caso dessa hipótese aí. Vamos dar uma olhada no dólar, maravilha, o dólar também. Ah, o dólar foi chique, né, pessoal? O dólar, meu Deus do céu. O dólar hoje, só alegria, né? Comprinha, legal no dólar, zeramos a posição, tá? Quem quis vender aqui, ó, stop barato, tá? Não é todo mundo que fez a venda, que eu não fico comprando e vendendo, que a tendência aqui tá de alta, eu não fico dando essa venda, tá, pro pessoal, tá? Eu espero o preço chegar aqui nessa região, tá? Quando ele chegou nessa região aqui, a gente aguardou, tá? Por quê? Para fazer a compra. Porque eu falei pro pessoal, enquanto ele não passa dessa região aqui, é só compra que a gente vai, tá? Só compra. E aí deu essa maravilha, tá? A gente pegou essa compra com alvo aqui no 42, se eu não me engano. Corrija aí, ó, 42, e já fizemos a venda do 42 ao 31. Novamente, você poderia comprar no 31 aqui, onde eu marquei essas duas linhas, que é a nossa estratégia do treinamento. Você pode fazer um tradezinho desse no dia, só fazer seus 5 mil e ir embora, tá? Ou seus R$ 500, depende da proporção que você vai entrar aí, tá? Entrou aqui, comprou aí, parcial do 30, do 42, rompeu a linha aqui, meu amigo. Tchau, um abraço. É, quem pegou também essa compra e segurou legal, tá de parabéns. Ou fez parcial no meio, ou foi total aqui, tá? Senão depois era o que eu falei para vocês. O mercado ele ia testar aqui, ia voltar a fazer pullback. Para que ele rompe tendência aqui, não rompe esse fundo, né? Ah, não rompe esse fundinho aqui. Vamos buscar o topo e fomos embora. Tá, mercado maravilhoso. Quem segurou a sua compra, não ficou fazendo, inventando moda aqui, deu bem. Quem vendeu e não estopou no ponto, uma pena, né? Porque essa parte que eu já não tô mais na sala, então essa parte todinha a gente pegou, ó. Essa parte, essa compra, esse rompimento, nem que você pegue um pouquinho, ou pelo menos segurasse, aqui eu demora, é difícil segurar a galera, mas isso aqui foi um tradaço, tá? Um tradaço que a gente pegou junto aqui, tá? Pelo menos esse pedacinho aqui deu 28 pontos. Quem segurou um pouquinho mais aqui, ó, desde o ponto inicial, deu 66. Quem segurou do início aqui, ó, desse trade aqui, deu quase 80 pontos, 79 pontos. Dá trabalho, é demorado, tá? Mas é assim mesmo. Mandaram aí também, pessoal que mandou pra mim aí, um tradezinho aqui, que foi até o cara foi até o máximo lá, pegou cento e poucos pontos. Cara, parabéns, quem tá fazendo day trade é pra tentar fazer o day trade mesmo, pegar o direcional e ir embora. Eu avisei, quando ele pega o direcional, a gente tem que pegar. E já ir com o preço, tá, pessoal? A gente pega e já vai com o preço no direcional, não tenta inventar moda. Falei, quando ele pega tendência, respeita a tendência, só vai com ele, cruza os braços e deixa o dinheiro entrar. Tá? É a melhor forma de estar tá operando aí, tá bom? Se você quer iniciante, vai leve, tá? Você leve aí fez dinheiro. Tem iniciante aí com dois contratos aí fazendo, pegando essa alta aí, leve, com dois contratinhos, fazendo quase mil e poucos, quase R$ 2.000, 1.800 e poucos reais, tá? Pegou com a gente do começo, que segurou até o final. Aceitou perder. O detalhe que eu falo para vocês sempre é o seguinte: aceitou o stop, o resto é lucro, o resto é maravilha. Se aceitou perder o dia, olha, o cara chegou aqui, ó, ele simplesmente aceitou perder aqui, ó, se eu não me engano, com dois contratos aí, 200, R$ 300, continha de R$ 500, o cara aceitou perder a conta. Você tá disposto a perder tua conta? Sua continha, sua banca, né? Banca, né, que vocês falam? Ele aceitou perder a conta dele, a margem dele aqui, pra simplesmente fazer o dinheiro legal, hein? E amanhã, pessoal, vocês que fizeram muita grana aí, vai devagar, vai de boa. Eu vou orientando vocês aí pra gente fazer a nossa grana legal, hein? O que que a gente tem aqui amanhã? Aqui no dólar, mesma situação aqui, né? Abaixo aqui, ele vem testar esse ponto, podendo. Voltar um pouquinho, cair aqui de novo nessa região, trabalhar aqui, tá? Aí desse ponto a gente pode ter uma alta novamente, ele trabalhando aqui, tá? Ele buscando e buscando alta. Pode fazer isso aqui, ou ele vem, né? Mais um pedacinho aqui para baixo, nessa região, mais um pedacinho para baixo, volta nesse ponto e deste ponto aqui ele pode
novamente vim buscar fundos aqui, né? E aí até talvez até fechar gaps aqui e tudo mais, tá? Pode chegar nesse ponto aqui e buscar alta, né? Igual eu tô mostrando aqui, romper linha de tendência, buscar alta ou dar essa puxada aqui, tá? Voltar a ficar consolidado, tentar romper de novo, não conseguir. Aí deixar vocês com algum viés, alguma coisa do tipo, tá? Se ele voltar aqui, ó, se ele voltar aqui, outra coisa que pode acontecer, se ele de repente abrir aqui, ó, vir testar aqui e começar a cair só, se ele começar a cair, só cair, só cair o dia inteiro aqui, tá? Ele pode cair só o dia inteiro aqui caindo, ele pode chegar aqui e ficar lateralizando aqui, ó, tá? Dessa volta em vocês aqui, ó. Ele cai o dia inteiro, a hora que você resolver vender, ele vem aqui, aí fica segurando aqui, dá uma quedinha e morre o dia aí, tá? Toma cuidado com esse tipo de movimento. Tá bom, pessoal? É isso aí. Tamo junto. Um abraço. Compartilha, curte. Se inscreva aí no canal. Precisa se inscrever no canal para assistir os vídeos da playlist, tá? Ajuda o canal aí a crescer. Seja membros aí no Estratégia Day Trade. Tem Caldo Forex no Estratégia Day Trade. No Friends VIP. A galera aí participa dos sorteios e de vez em quando eu abro EAD pra galera aí, tá? Eu tô voltando de viagem agora. Tô preparando materiais para o treinamento, então eu tô meio segurando um pouco assim, eu tenho que, senão eu não tenho tempo, tá? E pessoal, não faça besteira, poupe seu dinheiro, tá? Treine um pouquinho, pega o material gratuito, estuda um pouco, tem umas playlists bem legais aí, não fica perdendo tempo não, tá? Agora, se você quiser acelerar, aproveita, tá? Aproveita esse treinamento, aproveita aí o EAD. Tá aí, para com o negócio psicológico aí, que eu vou falar um negócio pra vocês, pessoal. Isso aí já fui enrolado com isso aí bastante, tá? Isso aqui é técnica pura, é matemática pura. Você tem que assumir o ponto de stop, você tem que deixar o negócio andar e executar o negócio friamente, tá? Ah, eu não tenho cabeça pra isso, então você não tem cabeça. Decide logo, cara, não perde dinheiro, pelo amor de Deus. Perde dinheiro com isso aqui não. Isso aqui é uma delícia, cara, quando você aprende, tá? Se não, você vai começar a se desanimar com isso aqui, tá? E vai ser mais uma pessoa que vai ficar triste, né, cara? E é ruim ficar triste com um negócio que todo mundo começa a aprender a ficar feliz e você ficar triste com isso, tá? Vai firme, cara. Dedica. Vamos pra cima. E é isso aí. Até a próxima. Tamo junto e valeu. Até amanhã.